can't touch this. You can't touch this. You can't touch this. You can't touch this. My music hits me so hard, makes me say, oh my Lord, thank you for blessing me with a mind to rhyme and do hype. It feels good when you know you're down. A super dope homeboy from the Oak Town, and I'm known as such, and this is a beat you can't touch. I told you, homeboy, you can't touch this. Yes. E olha, pessoal, estamos aqui ao lado do amigo Primo Rico da PR Multimarcas, essa nova paixão de Caicó. E aí, Primo Rico, PR Multimarcas, vem para ficar na capital do Seridó, em Caicó, não é isso? É, Cardoso, isso era um sonho antigo, de eu botar uma loja de carros aqui em Caicó, e graças a Deus está sendo realizado. Na próxima sexta-feira, dia 5, a partir das 9 da manhã, vai estar sendo inaugurada a PR Multimarcas em Caicó. Já tenho em Parelhas a PR Multimarcas e agora chegando a Caicó, chegando para somar com os outros amigos, lojistas aqui, que são todos meus amigos. E quero convidar a todo o pessoal de Caicó, Círculo e Cidade Vizinhas, para vir conferir conosco, sexta-feira, a nossa inauguração. Fazer parte dessa inauguração, com fé em Jesus, Deus no comando, que tudo vai dar certo. Opa, falou certo, Deus no comando, Primo Rico. Onde fica a PR Multimarcas em Caicó? A PR Multimarcas em Caicó fica na Avenida Coronel Martiniano, bem em frente à Toyota, no antigo Jardim de Alá, que é, eu acho que todos, o pessoal mais antigo de Caicó conhece o antigo Jardim de Alá. Mas é na saída para Jardim de Seridó, em frente à Toyota, e uma localização muito boa. O que a PR Multimarcas espera oferecer aos clientes, Primo Rico? É, Cardoso, eu espero oferecer aos clientes aqui, primeiro, um bom atendimento. Um atendimento de qualidade, e depois a gente tem uma vasta variedade de carros multimarcas, que nem bem você falou. Trabalhamos com a linha de caminhonetes, Hilux, S10, e carros pequenos, e também temos alguns caminhões pequenos, é Mercedinha, IF4000, esse tipo de carro a gente está pretendendo trazer para Caicó, porque depois que o finado Servi morreu, que foi uma grande perda para a nossa região, essa área está aberta aqui em Caicó, e eu estou pensando em trazer, com fé em Jesus, para os caicoenses, essa linha de carros. Boa sorte na Multimarcas, PR Multimarcas, sexta-feira, reforçar o convite, 9 da manhã, todo mundo aqui no antigo Jardim de Alá, margem da BR-427, sentido centro aqui, Zona Leste. Isso, como eu já falei, mas vou reforçar, no antigo Jardim de Alá, na saída para Jardim do Seridó, em frente à Toyota, e ao lado do amigo Maninho Veículo, da Multicom. Esse é o Primo Rico, PR Multimarcas, em Caicó. Vem pra cá, você também. Vem sejam cá. Sejam bem-vindos. Todos caicoenses, sejam bem-vindos. E todos das cidades vizinhas. Estamos aqui para te atender da melhor forma possível. Conte conosco.